Começamos no asilo Arkham para os criminalmente insanos. Batman havia capturado Coringa como tantas outras vezes. Mas esta noite foi diferente. O maníaco tinha preparado uma armadilha no meio dos inimigos mais mortais do Batman. Consegue sentir o cheiro da emoção no ar? Não? Então deve ter vindo de algum dos guardas. Crocodilo, rapaz! É você aí? Eu sei o seu cheiro, Batman. E eu vou te caçar. O Coringa libertou quase todos os assassinos do Arkham. Não gosto nem de lembrar, mas... pelo menos eu saí. Essa noite tá pra festa? Mais ou menos. O Batman frustrou os planos do Coringa, mas as sementes do mal plantadas naquele dia só cresceriam. O grandalhão do Bane foi secretamente aprisionado e usado como cobaia das profundezas de Arkham para criar um poderoso soro de fortalecimento, Titã. Como último recurso, o Coringa usou sua própria mistura experimental do Titã. O super soro deformou seu corpo a ponto de igualar sua mente doentia. Mas não foi o suficiente para derrotar o Batman. Nem dá pra dizer que foi a coisa mais louca que ele já fez. O assassino em série, Victor Zsasz, foi solto na ilha e ceifou muitas vidas naquela noite, todas marcadas eternamente em sua pele. Arlequina costumava ser uma psiquiatra promissora e voltou ao asilo para aterrorizá-lo, desta vez como ajudante do Coringa. Toda garota tem uma fase complicada. A minha me deu várias penas de prisão perpétuas. Arlequina costumava ser uma psiquiatra promissora e voltou ao asilo para aterrorizá-lo, desta vez como ajudante do Coringa. Toda garota tem uma fase complicada. A minha me deu várias penas de prisão perpétuas. Após a ruína do asilo Arkham, as ruelas de Gotham foram transformadas na superprisão Arkham City. Um inferno urbano, onde as únicas regras eram feitas pelos líderes dos vilões e suas gangues. Eu sei, é claro, eu estava lá. E o Batman também estava. O único jeito de sobreviver nesse lugar é conseguindo respeito. Medo! Isso que dá respeito! Mostramos a eles como a gente faz as coisas. Ah, sabe como é? Desde que escolhesse o lado certo e não irritasse o chefe, vivia de boa. Mas tipo, só até o morcego colar. Tragam já o Infrador! Você deixa qualquer mulher de ponta cabeça, Harvey. Que comece o julgamento. Pega ele! E corta ao meio! Batman limpou Arkham City. Duas caras, Penguin, Ra's al Ghul, até o Coringa. O arqui-inimigo do morcego morreu envenenado com seu próprio composto químico. Uma trágica ironia. Não zoe quem enfiou a fusa no ácido até fazer o mesmo. Ra's al Ghul, líder da Liga dos Assassinos, tinha a obsessão de tornar Batman seu sucessor. Mas al Ghul subestimou o Batman, o que eventualmente levou à sua ruína.
O assassino profissional pistoleiro foi contratado para matar diversos alvos VIP. Eu, incluso. Além do Bruce Wayne e do Batman. Brincou com a morte naquela noite. Talia al Ghul já foi o braço direito na Liga dos Assassinos. Infelizmente, a faísca entre ela e o Batman se apagou na última batalha do Coringa, junto com a vida dela. Victor Freeze, um cientista brilhante de extrema frieza, que faria qualquer coisa para proteger sua esposa Nora, seja opondo-se ou aliando-se ao Batman. Jarvis Tech, o chapeleiro louco, doido de carteirinha. Um hipnotista obcecado por fantasias. A única coisa que queria mais do que a Alice era poder controlar o Batman. Basil Carlo, o cara de barro, trabalhou para o Coringa, personificando o gênio do crime que sempre agia nos bastidores. Uma grande performance, só que era a última. Solomon Grundy não era um poema infantil. O pinguim encontrou este monstro lendário no subsolo do Clube Iceberg e resolveu usá-lo como um capanga morto-vivo. O louco que comandava Arkham City era o professor Hugo Strange. Ele queria aniquilar a prisão e todos que a habitavam, mas acabou morrendo dentro de seus muros. A rivalidade entre Batman e Coringa teve fim em Arkham City. Aposto que o Batman teria salvado aquele maníaco se pudesse. Mas o Titã já havia garantido que o Coringa daria sua última risada. Compartimentalizei tudo. Numa caixa, numa outra caixa, numa geladeira. Num ferro velho. O momento mais sombrio ainda estava por vir. Reunindo os inimigos restantes do morcego em uma aliança maligna, o insano Espantalho mergulhou Gotham em um pesadelo. Bem-vindo a Gotham, a cidade do medo! Achou que eu tinha ido embora, não é, Batman? Perdido nas águas abaixo de Arkham. Mas como todos os medos esquecidos e reprimidos, eu acabei retornando. Minha equipe de bombeiros estava presa, mas nós devemos as nossas vidas ao Batman. Ele fez o possível e o impossível por nós. Batman impediu a maré de medo. Retomou a cidade, mas a que custo? Ao derrotar o Espantalho, sua identidade foi revelada ao mundo. A era no final era mais planta do que pessoa. Mas escolheu ajudar o povo de Gotham. Usou suas plantas e se sacrificou para neutralizar as nuvens de toxina do Espantalho. Ai, Ruiva. Por que tinha que se sacrificar pelo bem maior? A suposta morte de Bruce Wayne abalou toda Gotham City. Parecia inacreditável. Impossível. O legado do Batman continuou vivo de muitas formas, incluindo uma série de rumores do submundo sobre um vigilante ainda mais tenebroso. O morcego infernal, terror dos bandidos de Gotham. Mas deixe uma reflexão. Tudo o que aconteceu não iria levar qualquer um ao caminho das trevas? Traficante de armas, chefe de gangue, o sádico chefe do crime, Oswald Cobblepot, mais conhecido como Pinguim, inundava Gotham e Blackgate com armas. Investiguei o Diagonal Blackfire pessoalmente. Ele era líder de um culto e achava que sangue humano o tornaria imortal.
Loucura, sim. Mas eu quase fui mais uma vítima dele. O piromaníaco Carvel de Lins achou que poderia participar do caos. Ele atacou não apenas os edifícios de Gotham, como também os bombeiros que os protegiam. Quem era o Cavaleiro de Arkham? Este ser parecia auxiliar o espantalho, mas sumiu após sua derrota. Eu creio que seus métodos eram muito similares aos do vigilante, Capuz Vermelho. Como sempre, Edward Nygma forçou Batman a participar de suas charadas, chegando até a capturar sua aliada ocasional, a Mulher Gato, como incentivo. Slade Wilson, o super soldado conhecido como Exterminador, entrou em Gotham naquela noite liderando uma milícia. Mas sua vingança tinha um só alvo, o Batman. Laszlo Valentin é uma pessoa muito doente. Um cirurgião cuja ideia bizarra de boa saúde para os seus pacientes é transformá-los em bonecos inexpressivos. Vários anos após forjar sua morte, Bruce Wayne finalmente voltou, trazido de volta à luz pelos super-heróis meta-humanos de Metrópolis. Eles convidaram o Batman para entrar na Liga da Justiça. Ele aceitou. E assim, a história de Bruce Wayne, o Batman, continua. Longe das ruas perigosas da cidade que o criou. Eu sou o Jack Ryder. Obrigado por embarcar nesta aventura comigo. Acho que é por isso que ele não... Aí, Waller. Tamo na saída. Você vai tirar a gente... Cacete! É o fantasma! Os espíritos dos seus ancestrais, eles são... digitais? O que ela tá fazendo? Tentando dar espaço pros cerebrais na gente? Abriu a fechadura! Obrigada, garota holográfica estranha. Você comeu muita terra quando era criança, né, Boomerang? Comi. E daí? Vamos voltar pra sala antes que a Waller resolva fritar nossas tripas. Ou podemos ir pra exibição do Batman de novo. Vamos lá, esquadrão. Essa porta não vai se abrir sozinha. Ah, sigam aquele raio verde e vocês vão encontrar o Lanterna em alguma merda de castelo de construção. Com inveja, pistoleiro. Tá aparecendo inveja. A fortaleza do Lanterna é impressionante. Mas as ordens são para retornar à Sala da Justiça. Não vibrar com seus poderes. Desse lugar. Ah, faz sentido. Mas... opa! Agora sim.
Android, abre o jogo. Você e o pistoleiro de verdade, algum tipo de dupla dinâmica? Ou identidade trocada, hein? Qual que é a parada? A parada é que se você continuar... Não encontrei nada. Vou meter um chute na sua bunda. Então é uma história embaraçosa, né não? Dá um tempo, Boomerang. O passado de um homem é pessoal, sagrado. Isso. Valeu, Alec. E com certeza envolve irmãos gêmeos separados ao nascer.